Meu irmão, como é que pode um clube como o Corinthians Paulista, Esporte Clube Corinthians Paulista, que já teve problema com a. Com o rapaz Lucas Veríssimo, pô, como é que vocês deixam o cara treinar? Eu tava de férias. Como eu de férias, às vezes as coisas não acontecem aqui, né? Porque tem muita gente que né, não, não acontece. Aí joga contra. Então vamos lá, vamos lá. Só vou dar um. Só vou dar um toque. Pô, como é que eu. O Flamengo deixa um jogador meu treinar no time. Primeiro, o Flamengo tá erradíssimo. Porque se ele quebra a perna, se, ele, se, se infelizmente acontece alguma tragédia com ele aqui. Aí o Corinthians bota o cara pra treinar. Pra treinar. Dá camisa de treino pro cara. Dá vínculo pro cara. você dá vínculo, né? Você dá vínculo, né? Portão você, aberto. Você portão aberto. Essas coisas. Aí vocês do Corinthians. Ah, por causa de três situações que o Flamengo colocou no contrato, eu não quero mais isso. Mas não seria muito mais inteligente. Até porque, Augusto Mello, palavra você tem. Você sempre teve palavra. Todas as vezes que você conversou comigo, todas as vezes que você foi, você. Eu vou falar daqui a pouco. E você é um homem de palavra. Olha o que você conseguiu. Mas espera aí um pouquinho. Mas como é que você é um cara experiente? Rubão, você que é um cara muito bom, diga-se de passagem. Um cara legal, um cara que já foi diretor. Como é que vocês. Como é que vocês vão colocar alguém dentro do apartamento de vocês sem você ter um contrato? Como é que vocês colocam alguém dentro de uma instituição sem contrato? Mas como é que vocês fazem isso? Ah, mas tava tudo a palavrata. Não, não tava. O Corinthians é muito grande. Não treinar! Não fazer. E quem é Mateuzinho, velho? Que jogador que é ele? Um jogadorzinho pequenininho, velho. Se fosse o Carlos Alberto Torres, está no céu. Se fosse um baita do lateral direito, eu até. Esconderia ele, treinaria o cara, mas Mateuzinho, quem é Mateuzinho, cara? Jogou na onde, Mateuzinho? Fez um campeonato no Rio, velho. Abriu uma exceção tão ridícula como essa! Tem uma indisposição é, com os patrocinadores, tem uma disposição com os rivais, com a imprensa, virando chacota. O Corinthians hoje está virando chacota até, até semana passada, que o Corinthians estava grandão com o um patrocinador. De trezentos e 360. 360 milhões? Pô, um, um negocinho ridículo desse! Pô, então é o seguinte. Quando a gente quer aparecer demais, quando a gente quer dar muita entrevista, quando você quer ser o poder? Pô, vocês já não viram que teve poder durante 20 anos aí no Corinthians? Os caras, olha o que o poder fez com o Corinthians, vocês estão aí sabendo! Olha o que o poder fez com o Corinthians! Você já fez muita coisa, Augusto Melo, que por sinal você tem palavra. Você honra suas palavras, Augusto Melo. Você é um cara de palavra. Você veio aqui, falou, você vai em todos os programas. Então, presidente de clube não tem que dar furo de reportagem. Presidente de clube tem que tomar conta do clube, do tudo. Tem que saber o que acontece na piscina, porque é um clube. Pô, pera um pouquinho. Aí você vai do Lucas Veríssimo. Aí você vai dos 20 milhões que errou. Mas ninguém erra 20 milhões. Isso é ruim até para Beth, é ruim, é ruim, é ruim para aquilo que tudo que você conseguiu em três semanas, que é muito pouco, e o trabalho que você faz durante mais de seis anos, árduo, forte, por sinal, você é um cara de palavra, sempre foi, sempre foi. E eu fui um cara que fui como sócio do e ídolo do Corinthians foi o único que ficou, o Chicão não ficou do seu lado, aí no dia da, da eleição. Não ficou Birubiru, não ficou fulano, não ficou Marcelinho, não ficou. Ninguém ficou, só eu fiquei com você. E eu acredito em você. Agora, isso não pode fazer. Você não pode pegar o Mateuzinho, um jogadorzinho pequenininho, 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 mas muito pequenininho. Que o Flamengo colocou lá em cima, deixar o cara treinar, não saber do contrato, não saber das posições que o Flamengo colocou no contrato. Mas não tem advogado aí? Não tem financeiro aí? Totalmente absurda, totalmente absurda, né? Primeiro, assim, é, é essa questão do, da diretoria do Corinthians, que só agora, depois do episódio do Lucas Períssimo, percebeu que não é interessante ter um jogador por empréstimo sem preço fixado. Né? Então, assim, é incrível que o Corinthians só agora perceba. A reclamação, a reivindicação, melhor dizendo, ela é pertinente, é correta. Mas por que, que não fizeram antes, Flamengo? Me empresta o Mateuzinho? Agora, quanto vai custar se eu quiser ficar com ele no final? Se eu descobrir que ele é o substituto do Fagner, que é o meu lateral há tantos anos, né? Como é que eu faço? Ah, tal, tá, não queremos fixar, então não me interessa. Ah, não, a gente vai botar um valor aqui. Tanto, tanto, vai custar tanto. Beleza, concordei com o valor. Vamos definir a forma de pagamento? Vamos. Olha, se eu quiser, então, o jogador, eu pago no começo de 2025 o X, aí eu pago tanto em tantos dias, em tantos meses, etc, etc. Fechou, assinou bota para treinar bota para jogar ah não o cara tá treinando e pelo que diz o presidente do Corinthians não está assinado <laughs> é brincadeira gente é muita zona é muita bagunça falar do, do é. da negociação do Oscar também não é claro e assim é. o, o Mateuzinho tinha contrato com o Flamengo não tinha Renato? não tinha é, acabado o contrato. Tinha não, o, contrato. Tava o contrato não estava é... sob contrato então, então é sob contrato quando está sob contrato tem uma multa tem uma multa X. Se algum time quiser contratar, tem a multa do contrato. É contrato invi... tá, tá em vigência. Ninguém faz um contrato com o jogador sem a multa contratual. Hoje em dia, não existe isso. É a proteção do clube. Então, se o Mateuzinho tem contrato com o Flamengo, nesse contrato com o Flamengo, tem uma multa que o time que quiser contratar tem que pagar. Isso, qualquer time, qualquer jogador. Vai contratar um jogador do Corinthians, como você vê que tem multa contratual. Vê as renovações de jogadores jovens. Sobe um jogador, o primeiro contrato que os times estão fazendo com esse jogador, a multa contratual dele é altíssima, para não perder um jogador jovem com facilidade. Então, no contrato do, Mateus, do Mateuzinho, ou Matheus Mateus França, no contrato dele, como ele tem contrato com o Flamengo, tem uma multa lá para pagar. Talvez tem o Corinthians grupo... não quisesse pagar aquele, aquele valor. Por isso que tem um valor isso. menor. O Mateuzinho Flamengo tá dele? Já está no clube treinando, já, já foi contratado o Mateuzinho, já está fazendo exame, é um já está apto. Hein? Por isso que eu falei: a gente, a gente fortaleceu muito o meio de campo para trás e temos um, um ataque muito bom, muito rápido, onde esse meio de campo vai fortalecer mais ainda a nossa. Na questão do Mateuzinho, presidente, ainda não está assinado, como o senhor falou. Não, falta só um detalhezinho. Depende deles, um detalhezinho na, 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 numa cláusula no contrato. É uma cláusula que nós temos que ter um passe estipulado para que não aconteça igual o Veríssimo, para mim saber quanto eu vou pagar no atleta, porque eu não vou servir de vitrine mais para ninguém. Acabou. Aqui empresário não vai mais colocar jogador para amanhã ele se valorizar aqui e tirar de graça, mudou. Eu não aceito isso, como foi o caso do Moscardo. Assina, paga e o garoto fica, não não, estamos conversando. O Flamengo está fora, eles estão em viagem. Liguei até hoje para o está chegando de viagem, enfim. Assim que chegar, vai ser resolvido. E só fica com um passe estipulado, então. Um passe estipulado com uma porcentagem para o Corinthians. Não vai mais servir de intermediário. O Corinthians...